Começando mais um vídeo aqui, então espero muito que vocês gostem. Gente, nesse vídeo aqui eu não sei que vou conseguir salvar, mas bora lá para mais um vídeo. Se aparecer a forma de hypar, hype para vocês estarem me ajudando. Vou fazer uma organização aqui em casa, se salvar não salvou, se não salvar, amém também. Tem bastante coisa para fazer, quero fazer um lanchinho da tarde, né, para as meninas comer. De manhã foi uma correria, né? E é isso, né? Bora lá pra mais um vídeo. De manhã foi muito corrida, eu tava preocupada com um negócio de ônibus das meninas. Nossa, gente, foi muito ruim. Muito ruim mesmo aqui. A gente tá com problema de ônibus escolar, porque a gente reclama, os pais dos alunos, só que eles só estão engabelando, né? Os pais, né? Falam uma coisa e depois vê que... enfim, aí os pais vão ter que resolver sobre isso, né? Mas tem que ir atrás, né, para resolver, porque é a prefeitura que tem que disponibilizar, né, um transporte, né, para os alunos, porque senão condições, né, os pais não têm de ficar levando as crianças todos os dias, né? E às vezes no meio do caminho estraga, né, o ônibus, né? Aí as crianças têm que esperar outro ônibus para poder socorrer. Às vezes os pais têm que correr atrás para ir buscar as crianças. Então tá complicado. E passando dor de cabeça com esse negócio de transporte. E eu fico com medo, né? Mas Deus tá cuidando, né, das crianças, né? É isso, bora lá pro vídeo. Chega de falar que eu já falei demais. Gente, deixei esse leite aqui, eu comprei esse leite aqui pra tá fazendo alguma coisa. Eu não sei se eu faço... Eu não sei se eu vou fazer alguma coisa aqui, mas tô esperando descongelar pra me inventar moda. Aí, ó, agorinha nós vamos meio correndo aqui, porque saiu tudo atrasado hoje aqui as coisas. Aí, um arroz, sobrou ainda, né? Aí aqui eu fritei frango, foi bem rápido. E aqui era macarrão. Mãe, você tá fazendo? Tô gravando, porque eu vou ver, esperar o coisa descongelar. Fala oi aqui, ó. Oi. Tudo bem? Sim. Oi, Zeus. Oi, Zeus. Nem olha. Tem que lavar essas roupas do serviço do pai. Vai balançar a roupa aqui? Vai cair. Cuidado. Ser o quê, Ayla? Um cavalo. Ela. Queria ser o quê? Hã? Quem? Ela? É. A Agatha disse. Agatha. Olha os cavalos lá. Ela disse que quer ser um cavalo. Oxi. Vai ser cavalo. Eu fiz o gosto da Maria Cone. Gente, aqui em casa tá assim, ó. Eu ponho o feijão aqui nesse baú. Eu já tô esperando o John trazer a tampa pra mim, até eu ajeitar. Mas é isso, por enquanto tá assim. Mas aí quando eu for fazer, aí eu cato, porque tem umas sujeirinhas, ó. Essas sujeirinhas assim, daí tem que ficar catando, deixar de molho e etc. Ó, eu tenho umas roupas aqui no chão, mas é de serviço. Aí eu tenho que lavar um sapato que tá aqui no cesto. E é isso, o mundo tá totalmente desorganizado, mas tá aquela baguncinha assim, né, que é meio chato. Mas vou ver o que eu faço aqui. E é isso, vão me acompanhando, né, até o final, pra vocês verem que eu vou tentar postar pra vocês organizando aqui. Aqui, ó. Aqui tá uma desorganização, como sempre, né? Então, vou arrumar aqui depois. Tá impossível vencer as roupas. Tá impossível. As roupas, gente, estão ganhando. Pode falar, gente, mas eu vou organizar aqui certinho. Essas roupas foi que eu recolhi do varal. Tem que secar e já recolher por conta dos pozinhos. Gente, tá demais. Chega da agonia. Não dá pra deixar nada de roupa no varal. Que foi, Ayla? Ah, daí eu vou organizar aqui e é isso, né? Dizer que dropou um short aqui.
Gente, terminei os bolinhos, ó, deu bastante, vai sobrar até pra amanhã, né? Aí, ó, ficou bem redondinho e sequinho. A Ayla já tá aqui querendo, né, Ayla? Mostra. Ficou bom? Uhum. Gostou? Uhum. Aqui, ó, os bolinhos. Olha só, mãe. Parece... Vai, segura aí um potinho pra mãe apanhar, pra vocês comerem. Vou apanhar no potinho aqui delas, levam, senta lá pra comer, pra assistir desenho. Então foi isso, foi uma correria pra mim gravar aqui, mas consegui, né? Deus abençoe a cada um de vocês. Vou encerrar por aqui, gente. O bolinho fiz bastante pra poder sobrar pra amanhã também, pra comer amanhã cedo. E as meninas já estão comendo, né? Lanchinho da tarde. E é isso. Tchau, vou ficando por aqui. Que Deus abençoe a cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!